Rossandro, você falou sobre meninas que são expostas na internet e se suicidam hoje. Ainda são poucas as casas preparadas para receber e orientar esses jovens. Como fazer de forma doutrinária que os centros abram a porta e tenham dirigentes preparados para receber e amparar meninos e meninas hoje tão necessitadas de amor e de serem ouvidos? Tô com medo da resposta. Mas é sério, gente. Assim, lamentavelmente, o movimento espírita está perdendo a juventude. Eu percebo isso em muitas casas espíritas que eu vou. Como tem poucos jovens. As pessoas não dão espaço para os jovens falar. Não dão espaço para os jovens cantar. Não dão espaço para os jovens fazer parte da mediúnica. Não dão espaço para os jovens aplicar passe. E quando você vai para a codificação, o que mais tinha era criança e jovem fazendo parte com Kardec. Aí depois, esses jovens saem da casa espírita e você pergunta por que será? Aquela criança nasce ali, faz todos os cursos e quando ela está na adolescência, em vez de você botar ela para trabalhar, fazer um exótico, preparar para ser um expositor, você diz, não está pronto. Não pode. Se você não empoderar, para usar uma palavra do momento, a juventude, ela sai. Aí tem um ponto. Outro ponto para responder à pergunta. É que muitas pessoas não têm preparo moral para fazer atendimento fraterno. Porque elas olham com julgamento o discurso do outro. Se você é uma pessoa que tem preconceito, pelo amor de Deus, não faça atendimento fraterno. Porque você não precisa nem falar, basta a pessoa falar uma coisa e fazer que você já condenou o outro. Dê espaço à pessoa que tem a alma solidária à dor do outro. E com isso não é compactuar com equívoco, mas é não acusar aquele que chega em sofrimento. Nós estamos aí atendendo suicidas, estamos atendendo pessoas com transtornos sexuais, de todas as ordens, crescente cada vez mais, precisamos nos preparar. Aprenda a acolher. Às vezes, você veja, o pessoal do CVV. Somente a escuta já é uma forma de caridade. Dentro de um atendimento fraterno, além de você ter uma escuta, você tem que ter um retorno cristão àquilo que foi dado para você. E pelo amor de Deus, quando a pessoa sair, não fique coçando a língua com vontade de contar o que você ouviu. E vai dizer assim: em nome da caridade, eu queria te contar uma história para que a gente ore para o fulano. As pessoas precisam ter o sigilo do que elas contaram. Todo mundo tem muitas angústias e ninguém tem o direito de revelar o que as pessoas sentem. Se você não se sente preparado, por favor, deixe essa tarefa para outra pessoa. Se a sua casa não tem condição de fazer, não tem problema. O movimento espírita tem que parar de viver uma sensação de cidades-estados, em que a gente só se reúne em congressos, mas durante todo o resto do ano é cada um no seu quadrado. Cada centro no seu centro e ninguém se compartilha um ao outro. Precisamos entender o movimento espírita como o único corpo do Evangelho de Jesus na Terra. E olhar as outras casas espíritas como irmãs nossas. Às vezes, você tem jovem na sua casa espírita, mas a sua evangelização não é boa. Então faça o seguinte, identifique na sua cidade uma casa que a evangelização é boa e leve os jovens para lá e colabore com aquela casa. Porque as casas são como se tivessem especialidades. Umas são mais especialistas na caridade, outras no atendimento fraterno, outras no atendimento mediúnico, outra no sopão, outra com jovens. Nós não concorremos, gente. Por favor. Uma vez eu estava na minha cidade e fui dar uma palestra, um palestrante conhecido do Movimento Espírita, e a pessoa chegou para mim e disse assim: Rossandro, tu vai fazer palestra hoje à noite e vou. Concorrência desleal, né? Porque fulano está aqui em Campina Grande hoje. Eu disse: como assim concorrência desleal? Ninguém concorre com Cristo. Nem de outras expressões de fé estão concorrendo comigo. Que visão distorcida. Precisamos nos unir além dos eventos. Precisamos estar juntos no cotidiano. Vamos fazer caravana uns por cento dos outros. Vamos compartilhar palestrantes, evangelizadores, doutrinadores, médiuns. Vamos nos ajudar. Vamos deixar de dizer que a minha casa é melhor, que é mais evoluída, que é mais correta, que é adeza ou não adeza, criando categorias farisaicas de divisão de um movimento que tem como objetivo a fraternidade. Porque senão a gente vai ficar à mercê
e a reboque dos acontecimentos do tempo. Desculpa. Rede Amigo Espírita, uma ferramenta de união, interação e divulgação do movimento espírita. Acesse www.redeamigoespirita.com.br e confira nosso acervo disponível. Rede Amigo Espírita, divulgando, instruindo e unificando.